aqui tá muito bom, isso aqui tá bom demais. Olha quem tá fora quer entrar, mas quem tá dentro não sai, pois é. O Brasil está voltando para aquela alegria que sempre teve. E a Fiat, para comemorar, sai na frente oferecendo juros de 0,98% ao mês, pré-fixados para toda a linha Palio, Siena e Palio Weekend. Bom demais, né? Bom demais. Olha quem tá fora quer entrar, mas quem tá dentro não sai.